Esse é o capsule, e nós vamos falar agora da merda que dá esse negócio de código de defesa do consumidor, que eu já avisei aqui essa ideia idiota de ah, não, vamos favorecer o consumidor para equilibrar a justiça, não, vamos trocar o um ônus, inverter o um ônus da culpa, né? Deixar a empresa ter que provar que o consumidor não fez o que fez e não sei o que lá, que isso vai ajudar a fazer justiça. Não, deturpar a justiça sempre piora o ambiente de negócios. Esse negócio de político que acha, né? O político pro político fica bem. Por quê? Porque o político ele a, a, engana o trouxa do eleitor dele, achando que fez alguma coisa por ele, o trouxa do eleitor entra na justiça, lá no juizado de pequenas causas, ganha ação, crente que arrebentou aí, se dei bem, porque eu consegui ganhar uma ação aqui contra Gol, que atrasou o meu voo e coisa e tal. E no final das contas, sabe o que, que acontece? Olha o que está acontecendo lá em Rondônia. As empresas estão saindo de lá. A Azul saiu, foi processada 15 mil vezes lá. Daí diminuiu o número de voos para Rondônia. O valor da passagem certamente subiu também. Eles não podem falar isso, porque, se falarem isso, aí o pessoal entra na justiça cobrando né, é, é, aumento indevido, mas certamente aumentou, aumentou o custo da passagem também. Agora a Gol fez a mesma coisa, retirou voos diretos de Porto Velho e Manaus. Devido ao excesso de ações judiciais. Isso acontece em todos os lugares do Brasil. Os voos no Brasil são mais caros, por quê? Porque a ação judicial é um item que tem ali na, na, na planilha das empresas para calcular o custo. Um monte de gente entra na justiça. E, e, e de quem que é a culpa disso? É porque as empresas fazem coisa errada? Não, é porque o CDC permite que por qualquer coisinha a pessoa entre na justiça e coisa e tal. Isso ao invés de ser algo que permita né, que eduque as empresas para não não fazer não cometer coisas erradas e coisa tal como era a intenção acaba virando uma armadilha para o pessoal que gosta de ganhar dinheiro em cima dos outros porque é isso que acaba acontecendo a pessoa que começa a entrar na justiça ela ganha as ações então ela está tranquila o problema sou eu que vou para Rondônia de vez em quando e não agora eu pago mais caro na passagem tem menos horários de voo porque eu estou pagando esse pessoal que está entrando na justiça contra a empresa. Não tem alternativa, a empresa tem que se manter sustentável, né? Vamos entender esse assunto aqui. Essa notícia foi sugerida por Bianca Pissu, bem Bem e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Você vê que tem algo errado com a legislação brasileira quando você percebe que a Delta Airlines, que é uma empresa americana que faz alguns voos aqui para alguns voos aqui para o Brasil 80% dos processos que ela lida na justiça são na justiça brasileira, de pessoas aqui no Brasil que entraram na justiça contra a empresa americana. E aí você vê que tem alguma coisa errada nessa legislação brasileira, né? Como é que pode isso? E onde é que surgiu essa coisa? O Código de Defesa do Consumidor foi uma lei criada lá em 80 e poucos pelo Sarney, na né? época era o Sarney que fazia isso e aquele populismo desenfreado não porque as empresas são grandes e o consumidor tadinho às vezes sacaneado pela empresa. Agora é muito fácil ele entrar na justiça e ganhar da empresa porque o problema não é você ter as regras da, da lei rígidas em relação às empresas o problema vai além disso. O problema é que a, o Código de Defesa do Consumidor é o, é o exemplo clássico de justiça invertida. Então por exemplo no, normalmente num processo normal quem alega alguma coisa tem que provar aquela coisa que está alegando. É mais do que justo. Se você alega que a empresa te causou algum prejuízo, você tem que provar o prejuízo que a empresa causou em você. Não cabe a empresa provar isso. Mas na justiça consumerista, no CDC, diz que há a inversão do ônus da prova. Então, a empresa tem que provar que não causou prejuízo. Pra... Pô, como é que prova isso? Como é que alguém prova negação? Não existe prova negativa. Então, o que acaba acontecendo é que a empresa tem que lidar com isso, tem que, é, muitas vezes, tentar acordo e coisa e tal, porque sabe que vai perder. Pelo CDC, é impossível ela provar ao lado dela, né? Ah, mas a empresa é grandona, a Varig tem um monte de dinheiro, a Gol tem um monte de dinheiro, a Azul tem dinheiro pra caramba, tadinho do consumidor que cons comprou uma passagem só... Essa é a lógica burra, é a mesma burrice aplicada à CLT. O que, que acontece? A empresa ela tem que dar lucro, ela não tem alternativa. Então, se ela tem um gasto aumentado, o que, que ela vai ter que fazer? Ela vai ter que jogar isso na planilha de custo delas. Você vai começar a pagar passagens cada vez mais caras para suprir esse tipo de coisa. E aí você fala assim: ah, mas então por que, que ela não, não dá um jeito de não atrasar voo, de não ter problema para os passageiros? É só fazer tudo certinho que a lei não te pega. Não, é o que eu estou falando para vocês. É o mesmo caso da CLT, da Justiça Trabalhista, que tem a inversão do ônus da prova, a mesma coisa. Quando você tem uma justiça tendenciosa, você prejudica todo mundo. Você não ajuda um lado, não. Essa ideia de que você ajuda um lado e prejudica o outro, não. Você prejudica todo mundo. O único lado que ganha é o governo. Por quê? Mesmo que a companhia faça tudo certinho, siga toda a lei certinha. Ela ainda pode ser processada do mesmo jeito, porque o CDC te dá inúmeras maneiras de processar a coisa, e a empresa que precisa provar que não fez a coisa errada e coisa e tal, e provar negativa é impossível. Então, tem isso, gente. Eu, eu sei disso, eu trabalhei. Num, jeque, num juizado especial civil, onde o pessoal vai entrar com ação. Tem gente que é profissional disso, tem gente que vive disso. Eu tô falando para vocês, a pessoa dia, a dia todo dia ela arruma um caso com alguém e entra no JEC e processa lojas americanas, banco, não sei quem, não sei quem. O pessoal vive disso. E dá dinheiro, dá para fazer, porque essas empresas, quando acabam nesse negócio da, da, da inversão do ônus da prova, elas preferem fechar acordo do que é, entrar para a parte judicial, porque podem perder, vai dar muito mais prejuízo depois. Aí esse pessoal vai ganhando grana, é isso que é. Esse é o problema. É mesmo o problema da justiça trabalhista. O pessoal acha: "Não, a CLT protege os empregados, porque o empregado é a parte mais frágil, então a justiça tem que ser torcida para ajudar o empregado". Não, quando você torce a justiça, você não tem mais justiça. Você acabou com a justiça. E aí você tem esse tipo de problema, encarece para todo mundo. As empresas na hora de contratar alguém, elas já diminuem o salário porque é a melhor maneira. De você diminuir o seu custo trabalhista com ações eventuais e diminuir o salário do funcionário. Qualquer que seja a decisão do juiz, depois, vai ser com base do, no salário base daquele funcionário. Então, quanto mais você jogar o salário para baixo, menos você vai ter que pagar depois. Então, as empresas começam a jogar o salário para baixo, justamente por conta que é muito, muito interessante para todo trabalhador no Brasil, ainda é. Mesmo com a reforma trabalhista do Temer, né, o STF já invalidou uma parte dessa reforma, que era justamente a parte que dizia que se o, o empregado entrasse na justiça sem razão, ele teria que pagar os advogados do patrão. Não tem mais isso, então agora voltou ao que era antes: os, os uh, advogados de porta de sindicato viram lá para o trabalhador e falaram: ah, foi demitido? Vamos entrar na justiça. Ah, mas os caras não fizeram tudo certo, pagaram tudo certinho, não teve nada errado na, de, na, de, na rescisão. Ah, mas a gente entra na justiça pedindo um monte de coisa? Na pior das hipóteses, você não perde nada. né? Você sai dali e não perde nada. Esse é o problema. É a mesma coisa do CDC. O CDC, você entra na justiça, você mesmo. E no final das contas, se você perder, não perde nada. Né? Vamos porque você perdeu. Ah, beleza, perdeu, tchau, um abraço. Você não paga nada. Não paga sucumbência, não tem que pagar nada para outro lado. Então você começa a criar esse monte de ações. Totalmente artificiais, justamente na tentativa e erro, isso entra na planilha de custo das empresas e acaba prejudicando todo mundo. Agora quem voa para Rondônia tem menos opções de voos, certamente paga mais caro. As empresas não falam em pagar mais caro, porque se falarem, né, vão dizer que não, mas você tá cobrando mais caro. Não pode, porque é só você deixar de fazer as coisas. Não, no momento que você torce a justiça, não tem mais como. O lado tá certo. Não adianta a empresa fazer tudo certo, ela vai ser processada do mesmo jeito. É essa insanidade que foi criada por políticos, pelo político querendo dizer que é bonzinho, não sei o que é lá, que ferra a economia brasileira. Justiça é justiça. Se você está alegando uma coisa, você tem que provar aquela coisa. E se você entrou na justiça contra uma empresa e não provou e perdeu a causa, você tem que pagar o advogado da empresa. É lógico, é o que é com qualquer situação, para evitar que as pessoas entrem na justiça à toa. Né? Fica com esse negócio de proteger um lado, deixa de ser justiça. Passa a ser injustiça. E injustiça é algo que toda a sociedade paga por isso. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.